Do canal Meu Bu, galera, mais um osso aí pra o Madruga e a Chiquinha desestressar. A gente acabou chegando da feira e trouxe esses ossos aí do açougue. E eles estão aí, ó, exercitando o maxilar. Se ainda não é inscrito no canal, se inscreve no canal, deixa seu like e ativa o sininho para novas notificações aí no canal Meu Bu. Tamo junto. Aí não, Madruga, vai pra lá pro seu canto. Pega seu osso, vá. Vou comer a câmera, foi, rapaz. Esse é da Chiquinha, vai pegar o seu.